Bom dia, pessoal! Bom dia! Bom dia! Que dia lindo que nós escolhemos, hein? É! E amanheceu chovendo, fechado. Ó, antes de mais nada, queria dar o parabéns, vocês escolheram muito bem esse lugar, viu? Ai, que bom! Lindo! Prazer. Bom dia, Mariana! Bom dia! Tudo bem? Bom dia, Pedro! Bom dia, prazer! Prazer, Chico Adelha! E as crianças aí, é filho? Ai, Miguel, nosso filho João, é um amiguinho. Legal! E aí, bom dia, tudo bem? É Lucina. Pedro. É Paulo e Pedro é próximo, né? Tudo apóstolo. Tudo apóstolo. Cada um com uma missão. É. Ô, Agostinho, obrigado então de você ter apresentado seus vizinhos aqui, viu? De nada, hein? Um prazer. E aí, posso entrevistar eles? Opa! E aí, Mariana e Pedro, onde que vocês pensaram que a gente pode conversar? Não sei. Olha, porque eu já sou rápido, eu já quero fazer agora já. Já chegou, então, já. Vamos, aqui tá batendo um sol contra, bem no olho. É. Né? Ah, vamos escolher um lugar gostoso que vocês acham. Fogão de lenha vocês não tem, né? Não, ainda não. Não. Senão eu ia falar, vamos no fogão de lenha. Ainda não. Vai ter. Pode ser embaixo. Ali, vamos, tá. Isso, eu tava pensando ali mesmo, Pedro. Embaixo vamos lá? É. Beleza. Embaixo da paineira. Embaixo da paineira. A gente fez um monte. Sua mãe não quer aparecer, Mariana? Meus pais foram lá no escritório. Ah, seus pais estão aí? Ah, eles sempre estão, eles estão ajudando bastante. Legal. Estão lá no escritório. Ah, aqui tem um escritório também, ó, que legal. Podemos ficar aqui. Não, vamos ficar lá, acho que é mais bonito a natureza do que pegar. Depois a gente mostra. Eu estou agilizando umas coisas aqui. Você vai trabalhar agora ou você vai... Não, vamos lá. Vamos lá conversar, né? Trabalho depois. Beleza. Vou subir hoje. Vamos lá, então. Quer um café, um bolo? Pois é, eu já tomei 2 cafés hoje, fia. Talvez depois, se a gente demorar muito, a gente come um pedacinho. Eu tô lá em casa, só. As crianças fizeram até cookie ontem. Opa. Isso. Belezinha. Tô suada. Tá... É suada de calor ou de nervoso? Não, tá falando na horta. Legal. Pedro e Mariana, vocês vêm de São Paulo e se instalaram aqui em São Luís do Paraitinga? É na Atividade da Serra, é mas é pertinho. Mas Natividade, zona rural. O que, que vocês faziam em São Paulo e por que, que vocês resolveram dar esse salto? É, porque exige um pouco de coragem, né? É. A mão de vocês, eu tenho certeza que não está calejada, né? Ah, tá começando. Ah, tá começando a ficar. Cheio tá de doendo, bolha. Né? Os dedos doem de fechar e abrir a mão. O que, que faz uma pessoa que trabalhou na cidade? Vocês estão com quantos anos? Já 40. Chega... 40? Eu tenho 42. Gente, eu ia falar e 30. Anã, 40. Uau, vocês não parecem, não. Que bom, né? O que que leva, assim, o pessoal que tá... Eu imagino que vocês estavam bem-sucedidos em São Paulo, fazendo nas suas atividades, e resolve mudar completamente e se instalar na zona rural. Como é que foi isso aí? Ah, eu acho que era algo que tava germinando dentro da gente. E eu sou publicitário, Pedro é designer. E aí acho que a quarentena deu um mega impulso, né, Pê? Porque ela possibilitou a gente trabalhar de qualquer lugar, possibilitou um repensar do que a gente quer daqui para frente, como que a gente vai viver, né, nossa velhice. E para as crianças, o que é salutar para eles? Ficar trancado em casa, esperando uma aulinha, ou vir aqui e ter uma aula ao vivo? Né? E aí a gente saiu na busca de uma área, e nosso ideal é que fosse uma área bem rural. A gente não queria condomínio, não queria gente de São Paulo junto. Queria viver o espírito da comunidade mesmo e aprender, né? Porque é muito rico. E a gente percebe que tem um gap também de geração. Assim, a nossa geração da turma rural não tá mais aqui. E os aí, filhos, os né? Os filhos, né? Os filhos dos vizinhos. Da idade de vocês, né? Estão na cidade, né? Então a gente queria vir... preencher essa lacuna. Ah, tá, entendi. Os da cidade aprender vieram. Com a terra. Mas isso é uma coisa interessante, você falou, vocês não encontraram ninguém da geração de vocês não, que ficou fixado não. aqui. Poucos, bem poucos. Muito quase poucos. Nada. O Corsinha, só assim, bem pouco. Eles foram para a cidade em busca tudo de melhores oportunidades. É. Mas eu acho que o interessante também é isso, né? Vem uma outra ideia de São Paulo para cá e a gente aprende com eles, e isso é um cruzamento muito rico, Você né? já está percebendo essa troca? E o que faltava para eles, talvez a gente complemente, e o que falta para a gente que é tudo, né? Não sabe nada da terra, eles me complementam. Que legal que você já sacou isso. Em pouco tempo, né? Quanto tempo vocês estão aqui? A gente está quase... Desde outubro. É. Nossa, o que tem... 4, 7,
Não. 4, 5 meses. Não, não é mais? Fevereiro, março, 5 meses. 5 meses. Nossa, vocês viveram bastante coisa em 5 meses já. Não, é sério. Estou aprendendo, né, ainda. Porque é engraçado que geralmente a turma que sai da cidade sempre tem um agrônomo, né, no casal, ou um biólogo. E as nossas áreas zero. São zero, zero. Mas a gente sempre gostou da natureza, de estar perto, né, da natureza. E também que o que isso... a gente sentia, assim, busca de alimento com vitalidade. E aí, desde que, sei lá, muito tempo atrás, a gente começou só a consumir orgânico. Aí você percebe que não é porque é orgânico também que ele é vital, né? Que ele é ali 100%. E aí, a gente buscando alimento biodinâmico, só tem uma feirinha, uma vez por semana, em São Paulo. Que dava que acesso mais fácil pra tá, gente. Tá, isso ainda estavam lá em São isso Paulo. Isso a gente lá em São Paulo. E aí a gente a vida viu... tá um pouco lá ainda, né? Eu tô tá um voltando, é. Vindo. É, mas... esse eu queria que vocês falassem dessa transição depois, como é que tá sendo, né? Uhum. E aí foi isso, a gente falou, eu queria plantar, começar a plantar... Pra produzir o seu... Pra produzir seu... o nosso uhum. alimento. É. E aí nessa busca por sítio, a gente procurava algo muito menor. É. Acabou se apaixonando por esse aqui maior. Aí o sonho também cresce, né? Uau. Então o sonho que era plantar pra gente, pros amigos, hoje já é maior de produzir... em uma larga escala. Um excedente para poder vender. Eu acho que dá para ter muito excedente, né? E aí em conversa, assim, a gente, quando a gente é ignorante, tipo a gente no assunto... Pode sonhar qualquer coisa, né? Pode sonhar e sai perguntando, falando com todo mundo. Não tem vergonha, né? Aí... Não entende nada mesmo. Aí nessa busca eu fui falar com uma agrônoma da Casa da Agricultura em Natividade, que é um serviço todo gratuito, que eu nem sabia que existia. Né, que para vocês deve ser algo mais normal, mas eu não sabia que existia, que tinha fácil acesso. E ela também agora está ajudando a falar, não, se vocês produzirem alimentos assim, de qualidade, eu ajudo... Colocar na merenda escolar. Colocar na merenda escolar. E aí a gente chorou de alegria, porque imagina levar alimento biodinâmico para a merenda escolar. Então esse é o próximo passo que a gente quer dar, né? De montar a empresa rural, que a gente não tem nem isso. E em agosto começar um teste de piquete de produção. A gente vai testar o arroz. Que legal. Que não tem aqui na região. Que eu conheço arroz biodinâmico, só tem a Volkmann lá no sul. Vocês que é vão... o que a gente consome. Mas vocês vão do agulho ou do cateto? Ó. Tentar todos. A gente Os vai dois. Fazer por piquete. Então se sobrar, eu quero comprar do cateto. A gente manda. Eu vou bem buscar aqui. Aí já veio a evolução, eu espero que dê certo. Legal. A área do arroz já tá guardadinha ali. Vocês têm quanto de terra aqui? Tem 50 hectares. 50 hectares, dá quanto em alqueire isso aí? 22. Não dá 22. E de terra plana, agricultável, quanto que tem? Vocês fizeram a sua conta já, não? Eu não sei exato, mas eu tenho os desenhos, eu tenho... Cara... Mas é assim, metade, 10%? Ah, dá quase metade. Quase metade. Tem bastante de floresta, né? Tem mais que 20%, que a gente acha ótimo também, porque na floresta... Floresta protege a água, a floresta tem um papel importantíssimo. E tem uma área secundária já dominada por manacás aqui nos morros, que era um pasto antigamente. Mas... E aí nessas áreas a gente vai fazer alguma SAF com palmito, não sei, a gente não conhece. Madeira de lei também. A gente vai ainda desenhar, ainda pensar nisso. Vocês pensaram em turismo, quer dizer, ou vivências aqui? Isso é uma coisa que vai acontecer também. Porque eu acho que é uma das coisas que é mais fácil e o pessoal não se dá muita conta, assim. Porque o simples fato do urbanoide, né, nós estarmos aqui, já é terapêutico, curativo, né? Nossa, e a gente fica querendo fazer um monte de coisa para, de repente, dar para o turismo. A gente já tem as áreas que a gente quer colocar. Já tem tudo aqui, né? O que primeiro a gente estava fazendo é a nossa casinha, né? Ficando habitável, que nem terminamos de pintar ainda. Legal. Mas aí o próximo passo, junto com essa agricultura, é já construir uma primeira casinha e depois mais algumas... Para poder receber pessoas. Para poder receber pessoas. Mas você falou de biodinâmica. O que é a biodinâmica? Explica pro povo, porque não é uma coisa muito bem conhecida. É difícil de explicar também, meu Deus. E o nome, né? Biodinâmica, você acha que... Eu nem tenho tanto Mas conhecimento é bom assim. Você falar como começou, né? Onde a gente conheceu. A biodinâmica é um ramo da antroposofia. A antroposofia, o precursor é Rudolf Steiner, fez 100 anos agora. E ela tem vários braços. É um jeito muito mais humano e íntegro de ver o ser humano.
E as crianças estudam em um desses braços que é a pedagogia Waldorf. Uhum. Aí, como isso, eu tenho a medicina, por exemplo, que é a medicina da Veleda, né? A mais conhecida. Sirimin. É, a mais conhecida, a Veleda. E aí tem outros braços, um deles é a agricultura, que é a agricultura biodinâmica, que há 100 anos atrás, quase 100 anos atrás, ele reuniu alguns agrônomos em Koberwitz. E ele é o Rudolf Steiner. Rudolf Steiner. É. Não sei se você falou dele. Bem pouquinho eu falei. E fez algumas conferências e deixou alguns ensinamentos para esses agrônomos que foram levando isso adiante. Uhum. Com a pandemia, eu também consegui fazer aula, porque antes era lá em Botucatu, na Associação Biodinâmica do Brasil, e a gente, com criança pequena, não tinha condição de ir para lá estudar. Então, eu lia, né, a agricultura biodinâmica do Steiner, como todo livro do Steiner, super difícil de entender, por mais que você já esteja dentro da antroposofia há anos. E aí, eu consegui fazer um curso online com um senhor que chama João Ávila, que bebeu lá da fonte na Alemanha, com uma das pessoas que estavam nessa conferência, então é muito rico. E ele está com esses cursos online, ele mais um outro agrônomo também. Isso é gratuito ou não? Não, mas é um valor muito simbólico. Tudo na antroposofia é baseado numa trimembaração. Então, qualquer coisa que faça tem um valor econômico acessível, uma reversão para levar a antroposofia para disseminar, pra quanto, né, mais gente possível, né? E o mesmo, legal, vale para a biodinâmica e todos os alimentos também, né? Uhum. Não é que vai ser um valor absurdo. E é isso, eu comecei a estudar com o João. E aí, mostrar a minha loucura aqui, comprar o sítio, eles estão super me ajudando. Uhum. Chegou mais um. A fisga. É cachorro da vizinha que da acha vizinha. Que é nossa, ganhou casa. Eu acho que vocês têm essa coisa de absorver o entorno e fazer ser uma família, viu? Eu Vem senti cá, isso Estela. Aqui. As coisas são legais quando são compartilhadas, né? É. Não é? E aí compartilhada com todo mundo. Vem toda hora amigos daqui também, estão toda hora. E é assim. Menos eu. Como menos? Porque... Eu quase não venho. Quase não vem, né? Tá sempre aí. Da biodinâmica vale você falar, né? Da vitalidade do alimento, por tudo que ele passa. Porque ela estuda, eu ainda tô... Ela me falou, ela. Eu ainda tô muito na minha profissão. Uhum. Porque eu gosto muito do que eu faço também e tô aproveitando um momento bom da carreira. Mas antes de você falar da vitalidade, eu queria que você, se você conseguir falar, não sei se você conhece a agricultura tradicional, que é comum aqui, como é que você diferencia a agricultura biodinâmica dessa tradicional, você sabe? Basicamente. Olha, basicamente tem um olhar ecológico, né? Então, quando a gente tem um olhar ecológico, também reverte para a economia. Então, assim, a floresta, ela é integrada. Eu não devasto nada para ter pasto. As coisas são mais... Então, assim, na biodinâmica eu tenho uma unidade agrícola. E essa unidade, se a gente for pensar numa pizza, num gráfico, que para a gente é mais fácil ilustrar assim. Então, eu tenho lá a pizza, uma partezinha que é da floresta, que ela deve representar no mínimo 20%, né? E aí eu tenho o pasto, a plantação, e elas são manejadas, intercaladas... Então o pasto ele não vai ficar confinado e nem vai ficar extensivo. Não é fixo, né? Ele não vai, é fixo. É rotativo? É rotativo. É. Então, por exemplo, se eu planto arroz aqui na várzea, vai ser 6 meses de arroz. Os outros 6 meses, o boi vai me ajudar a adubar essa área. Uhum. Então eu não tenho nenhuma monocultura. E também uma diferença da biodinâmica é que tudo se resolve nessa unidade agrícola. Então se a gente tem aqui, tudo vai sair daqui. Não só nossos alimentos, mas tudo que eu preciso. Ah, então, é? O adubo, eu não vou trazer NPK de fora. Não vou trazer nada de fora. Nenhum sintético, nem nada. Nem esterco. O esterco eu estou trazendo, mas do vizinho. Do vizinho dá, quando então enquanto não é a gente fora. Não tem boi. Mas a gente encara ainda isso, ele está próximo, né? Entendi. Mas daqui a pouco eu vou ter o meu esterco. É, o boi. E aí tudo se resolve aqui. Se a minha terra, não sei, está ácida, eu não vou lá buscar nada fora. Eu vou resolver tudo nessa composteira, ou com adubo verde, ou o que for, mas tudo dentro dessa unidade. A ideia é ter aporte de fora o mínimo possível. O mínimo possível. É, ela ser autossustentável, né? E como é que fica, por exemplo, de matéria orgânica, né? Porque se você está vendendo produtos, né? Como é que fica essa reposição de matéria? Eu tenho, por exemplo, na floresta um manto.
o manto da floresta que pode me ajudar. O manto é aquela parte das folhas. Isso aí a gente pode ir colhendo por parte e trazendo para ajudar a adubar. Entendi. Junto com o esterco do boi, né? E qualquer matéria vegetal que tem aqui. Escuta, eu não sei, a gente tinha falado do negócio da composteira, vocês vão fazer isso? Podemos fazer, se quiser. Eu deixei meio no esquema. Seria interessante, preparado. A gente podia até ir fazer agora, porque daí já fica na prática, né? Tá bom. Vamos lá. A composteira, então vamos explicar antes como é que vai ser. Vamos explicar lá melhor, né? Tá, deixa eu pegar só os preparados que tá na cozinha. Opa, tem preparados também? Tem alquimia, magia? Tem, isso faz parte da biodinâmica, né? Mas você tá por dentro disso ou é a Mariana? A Mariana tá muito mais, eu aprendo com ela, né? Ela que é a bruxa. Não sabe o que é. Vai chegar uma hora que... Eu sou o aluno dela, vamos dizer assim. Legal. Mas enquanto ela vai lá buscar, Pedro, como é que é essa coisa? Você ainda está com um trabalho lá em São Paulo? Estou. Trabalho um pouco à distância? Eu ainda tenho alguns clientes que eu atendo por lá. E aí, como a gente decidiu não pôr internet nesse momento aqui, eu tenho que ficar nessas idas e vindas. Tá. Porque é bom aqui que é um momento também da gente ficar offline, que é impressionante como muda a sua relação com o tempo, né? Cara, eu assino embaixo isso que você tá falando. A gente ficou um mês aqui no começo offline e a sensação foi de que a gente ficou 3 meses por aqui, assim, de tão intenso que foi, né? E offline mesmo de não pegar no celular. Falou, me esquece. É porque não tinha sinal, não, né? Tinha sinal. Tem um 3G que pega na porteira e um pouquinho ali na varanda... Mas a gente decidiu nem ir atrás dele. Legal. E a intenção sua é, aos poucos, ir largando esse trabalho lá? Sim, sim. Mergulhar aqui? E ficar por aqui. Acho que agora com tudo online, eu já fiquei muito tempo em casa. Antes da pandemia, eu já trabalhei em casa por 6 anos. Então eu já estava meio que preparado para todo esse movimento, de certa forma. Mas a ideia é pôr uma internet aqui. A gente já ligou na HugsNet. Que a turma falou que acho que é a melhor, é preciso fazer videoconferência, apresentar trabalho. Pelo menos isso dá, essa satélite. E aí a ideia é trabalhar daqui. Esses dias mesmo eu estava trabalhando offline e eu ficava só agradecendo, sabe? Olhando para tudo isso e falando, obrigado, senhor, de eu poder estar trabalhando oportunidade, né? Daqui, né? A pandemia não está fácil, mas acho que... Tem os lados positivos. A gente está colhendo alguns frutos, né? Isso aí. Da pandemia. Vamos lá, composteira? Vamos lá. Aí você já vai falando dessa bruxa. Não tem. Ô, paçoca. Quer explicar? Olha, vê se pode. Paçoca. Esse é um boiadeiro, é, né, australiano. Vizinho cruzou o dele para dar pra gente. Que raça que é esse aí? Boiadeiro australiano. É o Red Heeler, né? E ela acha que eu sou vaca. Vem cá. Quietinho. Vai lá, vai com a filha. Já que não tem vaca, eu vou treinar pra aqui. Ela vem na minha perna. Vai com a filha, vai. Três meses. É muito pequenininha ainda. Mas é que eu acho que é muito... Não. Que eu acho que é muito rico aqui que a gente tá sentindo. É a relação com o tempo, né? Coisa que a gente não tem em São Paulo. Essa consciência que você precisa ter do fazer mesmo, da atividade, do comer, das coisas básicas do seu corpo, que em São Paulo se perde. Que você tá no fast o tempo inteiro, né? Aí eu como rápido para trabalhar rápido, nem liga tudo automático. E aqui você faz tem uma paz, começa a perceber tudo diferente. E essa relação de consciência que a gente ganhou com o tempo é impagável. Escuta, o que você falou que foi pegar lá, isso que tá na sua mão? Eu fui pegar os preparados. Conta pra nós o que são essas magias aí. Na composteira vão 6 preparados, que são esses daqui. É um líquido e 5 sólidos. Eles têm um papel como um remedinho da Veleda mesmo. Eles têm um poder enzimático ali na composteira. Eles são colocados quando a pilha já está completa. Se a gente for imaginar, a Terra é um grande receptor, né? E o cosmos é um grande emissor. E esses preparados vão ajudar nesse equilíbrio todo e o equilíbrio ali da composteira. Cada um é feito... São coisas naturais, casca de carvalho, camomila, urtiga. Isso que tá aí dentro. Isso aqui que tá aqui dentro. Então, e se eu te perguntar quais são os ingredientes? Que eu já vou querer fazer também. Mas é assim... Então, esses daqui eu comprei na Associação Biodinâmica. Não custa nem R$10, assim, é uma... Sei.
E eles duram um ano. Ah, e você vai usar um pouquinho. É uma pitada, isso aqui eu tô usando desde que a gente chegou, desde o primeiro dia que a gente chegou. É uma pitadinha. Então tem alguma coisa energética e tem outra coisa que é pensa química. Pensa como um remedinho mesmo, aqueles que a gente homeopatia, toma de gotinha. Então. Exatamente, é isso a função deles. Mas assim, aí lá na composteira eles vão ficar um tempo de descanso junto com o composto, e vão ajudar nisso. Um vai ajudar, por exemplo, eu vitalizar a planta para eu ter menos fungos, né? Eles vão ajudar em todos os problemas que eu encontro na minha terra. Então isso é o remedinho da composta preventivo. É. Legal. É porque... Vamos lá, então. Na biodinâmica não é combate, né? Você não combate... É, por exemplo, se der uma praga... Você não combate, você tenta colocar ela no lugar certo. Uhum. Então o fungo tá na árvore, tem quase todas as árvores nossas aqui, muito fungo. A ideia é colocar eles no chão, que é o lugar deles, da decomposição. Tirar eles da folha ali, porque é um excesso de umidade, um excesso de força lunar, e traz isso para onde é o lugar deles. Legal. Isso é a primeira vez que vocês estão fazendo? A gente já fez uma composteira... que a gente já usou. Uhum. Tudo que a gente plantou foi com essa primeira composteira, que era bem grande. E aí agora eu tô fazendo umas menores para ir pro dia a dia, assim, pra gente ir colocando terrinha em volta do alface de novo, né? Uhum. Os novos adubos. Mas então vocês fazem cobertura com essa compostagem? Não é com palha de capim? Com palha. Com palha de capim. Também. Também cobre com palha de capim. Aqui a gente tá limpando... Tava cheio de... Horta, né? A gente ficou 15 dias fora e encheu de plantinha. Então a gente tá limpando para fazer a cobertura hoje. Legal. Começamos ontem ali. Beleza, depois a gente dá uma chegadinha na hora. Claro. Isso aí, então, vocês juntam... Você vê, não é nada, né? É. Aqui, essa aqui... Ela tá pronta já. Tá descansando. Uh-huh. O dia que a Augustina veio, ela tava aqui, com 1,5 metros. Pode ver que ela já cedeu bastante. Então a composteira é feita de 50% carbono e 50% nitrogênio. Então é o que eu tenho de vegetal com esterco, vai, o resto animal. E aí você vai fazendo essas camadas. Se eu pego uma carriola de resto de cozinha, é uma carriola de esterco. E vai compondo isso. Quando chega 1,5 metros, cobre, põe os compostos e deixa descansar. E não cobre, assim, com uma lona, não, com o próprio capim. Cobre com capim, ó. Uh-huh. Cobre com capim. Tá. Pode cobrir com folha de coqueiro, pode cobrir com o que tiver na mão. A ideia é sempre usar o que você tem na mão, né? Sim. E a diferença dessa composteira, ela não é por buraco ou aquelas fechadas do lado. Ela é o tempo inteiro tem que respirar. Ela é aeróbica, então eu não preciso revolver ela nunca. Mas você, se tivesse seco, por exemplo... Tem que olhar a umidade sempre dela. É. Aqui chove, então eu nem preciso quase molhar. Mas assim, excesso de água é falta de ar, então não pode ter o excesso da água também. Sim, mas aqui para excesso de água tá difícil, né? É. Esses dias ficou 15 dias sem chover, mas aí... Não, mas quando... é porque a topografia, né, não vai juntar água aqui, né? É. Então, um declive. É, legal. E aí quando também tá muito seco, junta formiga, aí você vai ver que tem formiga que tá faltando água. Aí você joga água. Aí dá uma regadinha, assim, legal, de vez em quando. E aí o que tem que fazer... Que essa aqui eu dei uma... Ficou muito pesada, eu não tô conseguindo. Ela tem que respirar. Então, uma vez por semana, vem e levanta umas alavancas que tem aqui, ó. Pode ver. Esses bambus dão uma mexida pra entrar ar embaixo. Então, isso que eu ia te perguntar. Isso aqui que vocês já estão fazendo outra? Essa aqui é outra. Vocês vão jogar os pozinhos. Ó, aqui é a alavanca. Eu venho aqui alavanca. E levanto. É só isso que eu faço. Tá. Não revolve, não faz nada. Nada. Vem uma vez por semana e faz isso. Levanta. Então na hora que você vai jogar alguma coisa, já vem e levanta. Não dá trabalho nenhum. É isso. Mas beleza. A gente pensou em fazer uma lá do começo. Vamos e depois lá. A gente põe os compostos nessa, tá só certo. Pra sentir. Beleza. Isso aqui é brincadeira das crianças. Não, isso aqui é o que a gente vai usar. Ah, é o que vai usar mesmo? Bom, então parece uma brincadeira de criança. Parece, eu deixei meio pronto. Aqui é terra argilosa com terra de formigueiro. Você faz essas bolinhas de barro, choveu, então molhou. E aí põe uma pitadinha dentro, fecha pra colocar lá. Que mágica, gente, olha só. Vou deixar aqui, aí depois a gente... E aquele balde é pra dinamizar o que é líquido. Tá.
Aqui tinha uma mangueira antes. Morreu? A gente... Não, o mangueiro. É a ah, mangueiro. Tá falando mangueiro. Igual a todo mundo, no feminino. Não, mas, não, mas é aqui, né? Em Minas eles chamam mangueira. Ah, é? E aqui em São Paulo, aqui. Mangueiro. Mas é que aqui, como tem mundo mineiro, ficou. Ah. É, a gente aprendeu com que eles. Bom. Eles falam manga, mangueira. E aí e os paulistas falam mangueiro. Mas a gente tá falando mangueira. É, então vocês estão mais perto de Minas. Que eles falam aqui no começo eu confundi. É, eu acabei de confundir, né? Eu também conheço mangueira. Mangueira, né? É. E a ideia ainda é fazer uma outra aqui, que ela tava caindo, né, na verdade. Que esse sítio ficou 10 anos, 10 anos, né, meio abandonado, né? É, oi? É, era aqui. Então, assim, esse é o começo da composteira. Pode fazer em qualquer lugar, qualquer tamanho, no quintal de casa, lembrando disso que ela vai respirar. Então, diferente daquelas fechadas que não pode ir cítrico, né? Sim, que você aqui tem que remover, pode tudo. Aqui pode tudo, mas tudo mesmo. Uhum. Sem problema. E eu vou contando, mas eu nem tenho tanta. Ué, mas você tá falando falar, o que você tá fazendo, que né? Eu tô aprendendo. É. Então, a gente fez umas valetas, bem simples, rasinha. Aí coloca duas madeiras de atravessado. E aí, você vai fazer a cama pra isso, que é com bambu. Ah. O bambu... Ah, você deixa com a folha tem mesmo? Tem que ter a galhada. Tem que ter a galhada. Porque a galhada tem um papel muito especial. Imagina que cada galinho desse é um veio. Tá certo. Que vai fazer respirar. Respirar. Que bacana, a terra, gente. A vai por cima respirar. Então isso aqui é super importante manter. Muito legal. Então esse aí. Jeito de fazer a composteira é da biodinâmica, da agricultura biodinâmica. É. Então a gente joga, tem gente que amarra os galinhos, eu vou pondo assim por cima, só que eu acho... Amarra pra formar uma espécie de uma... É, eu amarrei uma, eu achei que funcionou mais sem amarrar. Então, mas cada um... Acha seu jeitinho aí, né? Sem o cachorro dentro, né? Aí você cobre o cachorro, composta o cachorro. Hein, paçoca? Hein, paçoca? Você vai virar aí adubo? Vem cá. Vem. Aqui tem dois bambus, mas até um exagero, não precisa tanto. O bambu é uma coisa que... Geralmente toda região tem. É, costuma ter, né? É. Mas se não tiver bambu, pode fazer com galho, né? Pode fazer com galho. É. Pode fazer com galho. Os bambu acho que é legal. Bom, porque... né? Pôr só mais um aqui no meio. A paçoca gostou da história, viu? É. Adorou. Aqui. Aí a gente vai começando agora a fazer essas camadas de esterco. E cadê o capim picado? E resto de matéria orgânica. Eu trouxe um pouquinho. A cama de frango. Eu tirei do galinheiro. Ah, você tem galinheiro? Tenho. Já? Opa. Sim. A galinheiro. Gente tirou de lá e já coloca por aqui. Então tá o esterco. Pê, joga aí. Jogar por cima? É. Vocês vão fazer várias camadas ou vai ser uma só? Só uma só. Joga pro carrinho, vira. É? É. É que eu acho que ele espalha melhor se for assim, do jeito que ele tá fazendo mesmo. É, mas não tem... É, tão pouquinho. Ó, meu cachorro também gosta de comer esterco. É, eles comem mesmo, né? Será que deve ter alguma coisa boa, né? Ah, deve ter. Não. Ou é igual chiclete, que eles ficam mastigando. Capim? Esse tá até meio fresco, né? Mas chegou ontem, ficou pode... na chuva, né? Mas pode ser fresco, não seco? Tem... Não pode ser. Pode ser o que tiver. O que tiver. E aí, no... O que faz parte desse nitrogênio, né, dessa composição, se não tiver esterco, quiser pôr também osso, farinha de pena, sangue, né, o que você tiver de resto, tudo da sua propriedade, uhum. Que for animal, pode... Uma perguntinha sair. Que eu sempre gosto de fazer e os dejetos humanos são aproveitados na biodinâmica? Não. A não ser que... Sejam só dos integrantes da propriedade. E que não tome produtos químicos. Então sim, né? A resposta é sim com critério. É quase não, né? Porque é praticamente impossível. O que a gente tem aqui, a gente fez um biodigestor.
Ah, vocês já fizeram? Já. Opa, eu queria que você explicasse como é que é esse biodigestor aí. A gente comprou um biodigestor que hoje tem umas marcas que fazem, ah, né? Ah, no comércio, sim? É. Não é da Antroposofia também? Não, não, no comércio. A Antroposofia não tem essa linha de aproveitar? Tem. É exatamente isso aí, né? Ah. E aí, como era, a gente queria pôr de pé logo, não queria fossa, a gente tem um rio que passa aqui. Uhum. Tava me dando aflição pensar em qualquer coisa que pudesse ir pro rio. Então a gente montou de cara esse biodigestor. E ali tem a fossa seca, né? Uhum. Que vai o lodo e o que sai de água limpa. Legal. A gente vai plantar inhame, batata, as coisas que filtram. Legal. Depois eu queria que vocês mostrassem lá. E... Nossa, a paçoca tá comendo mesmo, hein? A paçoca. Ai, foi isso aí. Vou virar esse resto do carrinho. É, isso que eu tava pensando. Vocês podem ver que a gente tem todo o jeito da roça. Não, mas olha aqui, você sabe, quando você me falou que não tinha nada pronto, que ainda faltava um monte de coisa, eu acho interessante para as pessoas verem como que é o processo, né? E quem não sabe pode aprender também. É. Todo mundo. Se a gente aprendeu que não tinha noção. Tá aprendendo, né? Estou aprendendo. Não, eu acho que vai aprender sempre. É, acho que é um processo. Essa atitude é legal. E aí, ó, por exemplo. Agora já vai o pauzinho? Ó, tem resto de, esse é o resto de cozinha, né? Então, mas aí vocês não vão poder ficar adicionando esse resto de cozinha ao longo do tempo enquanto ela composta. Não, aqui tá com. Quando forma, você vai fazendo essas camadas. É. Fez 1,5 metro, separa. Põe os compostos, cobre e descansa. Entendi. Aí você abre uma pilha nova. Abre uma próxima. Por isso que eu abri já aquela segunda pilha. Entendi. Essa aí você vai tendo tá em vários estágios. É. Tá. Você tem sempre. Então, por exemplo, agora toda vez eu vou trazer os restos pra cá, né? Entendi. Mas você tava com uma aberta ali, só que você tá fazendo Tô essa fazendo do começo só pra as pessoas entender. É. Maravilha. E aí, aqui vai ser. Nossa, você pega com a mão, que legal. Não tem pode? Gente vai. Não, mas a pessoa fala, ai, você não tem aranha, você não tem cobra, não tem o quê. Vai. É. Aranha tem, viu? Bastante. Tem, eu sei que tem, é. Mas eu achei legal a confiança sua. Então, aí vocês fizeram essas camadas, aí a próxima vai ser outra camada das mesmas coisas. Exatamente. Aí eu trago os restos da cozinha pra cá, traz mais esterco e sempre lembrando da proporção de 50-50. 50-50. É, se, por exemplo, tá em São Paulo, tá em algum lugar que não tem esterco, não tem problema. A única coisa é que ela vai demorar mais vai pra demorar decompor. Mais. Mas não tem problema nenhum. E aí deixa sempre respirando. Eu achei legal que o Pedro foi espalhar ali. Não tem que espalhar mais para cobrir não, ali? Não, tá bom. Tá bom depois assim? Depois vai chegar e vai... É, acho que eu sou mais perfeccionista. Não, um pode ir. É designer, né, você? É, eu então também. Então é isso. É a estética da coisa. É. Tá bom. Ela cobriu só o alimento orgânico, tudo bem, né? Isso é cobrir todo... E aí todo... também, se vem bicho, né, porque... Por exemplo, meu pai, que é mais antigo, ele fala, vou fazer um buraco, por tudo esse buraco. Imagina, tudo assim, tá vindo bicho. Uhum. Tudo bem. Faz parte, o bicho está astralizando aqui a história. Vem lagarto, vem passarinho, pode deixar vir. Deixa vir. É. E se vier uma ave grande e começa a afastar tudo, você pode juntar, né? Pode ser que ela vai buscar bichinho. Mas aí você vai jogar por cima de novo coisa e ela fica numa temperatura alta, né? Mata um monte de coisa que é indesejável. É, né? Não tem cheiro nenhum. Sim. Pode ver ali, aquelas não tem... A primeira foi do lado de casa e não cheirava nada, né? É. Impressionante. É, eu comprovo isso que faz anos que eu faço e não cheira nunca. É. Nunca cheira. Então, porque a gente tem um monte de amigo em São Paulo, que a gente faz composteira lá também. Fala, mas vai ficar fedendo. Tem ainda esse receio, né? Esse receio, mas não, tudo limpo, não tem o que cheirar. Agora você vai jogar a mágica? Agora vamos naquela lá, imagina que ela esteja mas alta. Mas antes de ir naquela, eu queria fazer uma cena, porque se vocês ficarem ali, eu vou fazer a cena com vocês. Os dois ali, ó. Que eu acho que já vai ser a capa do vídeo. Vocês podem abraçar ou tá com a mão suja? Não, ele não liga. legal. Maravilha. Era isso que eu precisava, assim, com essa árvore maravilhosa aqui. Pronto, já deu. Essa faineira é presente, né? É, esse é o antigo proprietário que plantou as paineiras. Nossa, a gente é muito grato, porque a gente descobriu recentemente também que a flor da paineira é comestível. Comestível.
Além de ser linda quando dá em flor, né? Maravilhosa. Não, ela tava... Agora eu tô com as painhas, mas tava florida. Vocês já comeram a flor da paineira ou não? Não. Ainda não. Você já comeu? Já, já. E aí, com salada? Como é, não tem um gosto de grande coisa assim, né? Ela é um alface. Tem algumas plantas que tem sabor, mas ela não tem, não. Até o lírio do brejo falam que é comestível também, o lírio, né? Do brejo, sim. É, pode comer. E não tem um jeito de preparar, é só comer, não, é só lavar. Comer. É. Você pode fazer chá, você pode aromatizar uma calda, por exemplo, né, de açúcar. Ou você pode comer puro, direto, enfeitar a salada e comer. Olha só. Ela é ligeiramente picante, assim. Talvez as crianças vão achar meio picante. Nossa, interessante. É. E aqui tem bastante também. Aqui tem muito, é. Vamos lá. E aí? A gente agora imaginar. Vamos imaginar que essa pilha esteja com 1,5 metros. Ah, ela está com 1,5 metros. É na hora do 1,5 metro que coloca. A hora que ela vai para descansar. Então, vamos imaginar que ela esteja grande. Aí a gente vai... Aí você coloca um pouquinho de cada um desses. É, aí fez essa mistura, né, de uma terra argilosa com terra de formigueiro. E aí vai. Quer ver? A gente começa por esse mesmo, pelo 15. Mas você vai colocar? Vou. É, mas... Tudo bem. Ah, tudo bem? Não tem problema nenhum. Depois, quando estiver completo, eu coloco de novo. Coloca de novo. Então, ó. Qual que foi essa daí? Esse é o 504, que é de urtiga. Ele sempre vai no meio da composteira, porque ele que dá ordem na casa. Ah, é? A urtiga dá ordem na casa? A urtiga dioica, é. Uhum. Tem que a gente vai começar a fazer nossos preparados, mas ela tem que plantar em dezembro, por isso que ainda não tenho nenhum. Ah, é aquela rasteirinha? Não. Não é a rasteirinha? Não é a rasteirinha. Ela dá uma flor... Eu te mando foto. Eu quero. Tem tanto tipo de urtiga que eu não sei. Tem vários tipos, Eu sei que tem. Eu já tive uma urtiga que tem na Europa. E deve ser essa, porque. E ela se alastra. Isso aqui veio da Europa. Da Alemanha, né? É. É, então talvez seja essa. Então quando vocês tiverem muda, eu vou querer também, tá. Porque até agora eu não achei mais. Eu já pedi lá na associação. E assim, eles recomendam plantar num lugar com limite, porque ela é invasiva. Ela vai. É, eu ia plantar num coxo. Num coxo, isso mesmo, é. Legal. Então põe no meinho aqui, fechou. Ah, é uma fechou bolinha para cada componente. É, aí tá fechadinho. Esse aqui é o 504. Ele vai no meio, então. Ah, ele vai no meio, que vai, ele bota a ordem. Aí você abre um buraquinho e enfia. E aí a gente vai fazer, os cinco vão compor como o desenho do dado mesmo, né? Quatro nas pontas, um em cada ponta e um no meio. Não é pra... Tem uma ordem. Tem a ordem. Tem a ordem. Não são os pontos cardeais, não. Não. Aí, 502. Nossa, tô pegando certo todos. Uau. 502 esse é o quê? Esse aqui é o mil folhas. Mil folhas. O mil folhas, ele ajuda na síntese proteica das plantas. Então, se uma planta sintetiza bem, ela não tem praga, né? Ela não tem... Uhum. Você estudou um pouquinho para falar no vídeo aqui ou ficou na sua cabeça mesmo? Não, eu das minhas aulinhas. É, então você guardou bem, né? Das minhas aulinhas. A função de cada componente. Então aqui eu não sei a fundo. Né? Aí o 502 a gente põe aqui, de um lado. É a minha dificuldade em decorar, né? Então eu tenho 2, o 4 e na outra ponta eu vou pôr o 6. Então vai ficar os pares e os ímpares. Sim, e aonde o Steiner foi, né? Descobrir todas essas coisas, pois ele tinha que observar muito. Muito a natureza. 4, 6. Eu sou incapaz de seguir receita, viu, gente? Mas eu assim, também, eu não consigo e cozinhar. Como é que você tá, e como é que você tá se dando tão bem com isso aí? Ou você tá se forçando a... Eu acho que isso aqui tá natural, sabia? É? Tá rolando. Interessante. Tem umas pastas também que faz, eu tô fazendo tudo, aplicando. Então esse é o de dente de leão. É, então, é tudo planta europeia mesmo, né? Que veio de lá, né? Mas a gente tem dente de leão. Sim, aqui bastante. É, todas essas daqui, né? Vamos ver quais são as próximas. Ah, tem uma que a gente não vai ter aqui mesmo, tá? Ah, é? A camomila. Mas tem também essa. É introduzida, mas tem. Tudo. A camomila eu já comprei bastante semente para plantar. Quem sabe o ano que vem eu tenho conseguido fazer os meus preparados. Não tem nenhum brasileiro que adaptou para a planta brasileira? Não, ainda não. Igual tem os florais de Bar, tem os florais da Mantiqueira, não, né? Não. Ainda não. Não. Bom, pode ser vocês, de repente. Não.
Não, não vou contra o Steiner de jeito nenhum. Ué. Steiner falou, tá falado. Ah, meu papa. É, mas então você segue a receita, então. Nem questiono. Nem questiono. E eles são preparados também em chifre de vaca, né? É dinamizado também, é, tudo? Também. É. Tem um que a gente vai dinamizar aqui. Agora? É, porque por cima vai o de valeriana, que é líquido. Uhum. Aí precisa dinamizar na hora. Esse é? Esse aqui é a casca de carvalho. Bom, esse não tem mesmo. Esse não aqui tem, é. Ele vem de lá, é, da Europa. Mas tudo a associação biodinâmica ajuda. Importa. É. E o site é super acessível, né? Entregam, uhum, compra online. Eu queria vir daqui um tempo aqui para perceber como é que foi essa... É, como é que fica aqui a cara desse composto, né? Eu tenho lá o nosso, mas já tá... Quase acabando. Acabou, é. Mas é uma terra... Mas ele fica igual uma borra de café. Borra de café. É, decompõe exatamente, tudo mesmo. É. Fica exatamente. Em quanto tempo? Aí você cobre, né? Vai fazer a cobertura. É. E vai deixar 90 dias. 90 dias. É. Legal. Esse aqui tá uns 30 dias. Esse tá pronto, né? Esse tá descansando. Tá descansando, tá descansando, no... Pro... É. Falta 60 dias pra ele. É. Às vezes até um pouco antes, porque aqui é tão quente. É, o quente... É, calor e umidade pode aí, variar. Esse aqui é o último composto que é líquido. Valeriana. Que ele a gente vai pulverizar por cima. E aí pega um pouquinho de água. Não pode estar gelada, tem que ter quebrado o gelo dela no sol. Aí pinga... É, mas é bom, dia nublado. É, mas é difícil. Então foram aqui 8 gotinhas para essa proporção de água. Pode ver que eu tô bem chique, né? Eles fazem tonel de carvalho, a gente não tem, vai o balde sujo mesmo. E aí dinamiza. O dinamizar é 15 minutos, mas vou fazer só um pouquinho, só para ver. Tá. Você usa a sua mão como um vórtice, para girar assim, e a hora que faz um vórtice lá no fundo, você troca de direção. Troca. Começou a fazer o vórtice, troca. Troca de direção. E a sua mão é o pêndulo, né? Ela vai fazer isso aqui. Eu fico assim com a mão. E a essa hora é a hora que as crianças adoram vir fazer, e é um momento que você tem que estar na paz. Sereno. É. E aí a gente pode... Precisa de um ritmo. Então a música ajuda. Pode cantar uma música. Precisa de ritmo? É, ou você fica num momento de interiorização mesmo. Eita. Mas mantendo esse ritmo do dinamizar. Então, ó, eu vou girando aqui, ó. Ó, fez o vórtice. Muda. Muda. 15 minutos disso. 15 minutos. Ó, valeriana. Rapidinho assim. Fez o vórtice, gira. E qual que seria a função da valeriana, você lembra? A valeriana... Eu sei que ela é boa pra gente dormir bem, né? A valeriana... Depois eu posso olhar lá, eu te falo. Legal. E aí, a hora que você deu os 15 minutos, pega um galinho, uma vassourinha, qualquer coisa, e vem e joga por cima. Tá. Aí joga por cima de todos os lados. Se tiver pulverizador, quiser, mas nem precisa. E vai. É mais romântico molha. Fazer com o raminho. É. As crianças adoram. É. E vem, joga em todos os lados e acabou. Que legal. E aí agora ela descansa, né? Ela vai ficar descansando. Você vai cobrir com lona só se tiver chuva torrencial, assim, que vai levar tudo embora. Uhum. Mas se não, a cobertura vegetal resolve. Já é suficiente. É. Legal. E aí tem instruções de quantidade que é usado, a maneira de usar, ou isso é, você vai fazer do jeito que você achar melhor? Não, tem a quantidade. Para os compostos, para esses preparados que vão na composteira, é uma pitada. Não, não, digo assim, o uso na terra. Ele é localizado. Ele é um uso localizado. Para você colocar no, na, então eu fiz na o planta, buraquinho, como eu se fosse coloco. Um vasinho mesmo ali. É. Tá. Em volta. E você não põe, você não aduba a terra toda. É, não aduba toda. Uma grande extensão. Não, é localizado o uso. Tá, legal. Aqui, ó, a gente já... Horta? Vamos. Não é, gente. Ué, lembrem-se que não sabemos nada. Não, essa daqui, tá, minha mãe e meu pai que deram mó gás. É? Ele, seu pai e sua mãe pegaram enxada também? Não, meu pai tem a mão super boa, minha mãe tá adorando. Sabe o que é legal? Foi uma sobrevida para todas as gerações, né? Assim, as crianças saírem de casa pirando aqui. Uhum. A gente com esse
chance de aprender coisa nova com 40 anos de idade e pensar num futuro diferente. E meus pais também, né? Que tá na época de ficar em depressão em casa, que tem o que fazer. Aqui tem o que fazer. Não tem o que deprimir. Que legal. Ah, aqui tem feijão, ó, que bonitinho. Esse é feijão comum, carioquinha? Esse aqui é o rajadinho. Rajadinho. E lá embaixo tá o carioquinha. O rajadinho é aquele que vai dar vermelho e branco, é isso? Tá. É. Comer ele verde é aquela... É, dá pra comer, acho, né? Que daqui a uns 20 dias já dá pra comer, né? Pelo que os vizinhos me contaram. Porque a gente... Aí, né, nessa parte aqui... Bastante, né, nessa parte aqui da horta, eu coloquei um outro preparado da terra, que é o 500, que ele é feito com chifre e esterco. Isso já vem pronto. Eu comprei pronto no site, porque ele demora quase um ano pra fazer. Ah. Tanto que eu falei, se eu achar um chifre de vaca, eu já faço, já pedi para todos os vizinhos verem se... Você quer fazer ele. Consegue para eu fazer, para o ano que vem eu ter. Uhum. Desse ano eu comprei na associação. Nossa, tá bonito aqui esse feijão, hein, gente? Então ele já recebeu também o 500, recebeu o composto e recebeu depois o 501 em cima, que é um outro preparado de sílica, que para ajudar com as forças do cosmo, depois nas folhas. Legal. Isso aqui que é? Um alface? Aqui é alface. Você tem... Que já passou, né? Do ponto, alguns. Esses daqui é para colher. Esse aí nada, né? Preciso colher tudo. A gente ficou fora 15 dias, entrou o mato, a gente não pegou. E como é que você escolheu as plantas aqui? Conforme você viu que dava na redondeza? Ou... Então, as da horta, elas escolheram a gente, né? Mais ou menos, porque... Como assim? A composteira deu muita muda. Muita muda, porque brotou da composteira. Vocês jogavam sementes. Então, assim, mamão, a gente plantou mais de 60 pés, deu muita coisa. E era da composteira. Tudo da composteira. Uhum. Batata doce deu na composteira, tem até lá um pouco ainda. Rúcula, tomate, deu bastante lá. Mas como que deu rúcula? Rúcula? Acho que a gente foi jogando... Vocês compraram aquela que vem com a raizinha? Não, não comprei nada, deu na composteira, nasceu. Rúcula? Nasceu. Ué? A gente comeu até as rúculas de lá nasceram, não sei que como. Que doido. E como a gente ficou aqui maior tempo com essa composteira ali jogando, foi nascendo coisa e a gente ia trazendo para esse espaço. Tomate, sim. E agora esse alface, vocês compraram esse muda? Esse alface, minha mãe comprou muda. Ah, tá. Esses são de muda. Aquelas mandiocas ali plantadas? A mandioca, o vizinho deu umas ramas. Deu uma rama para vocês. O feijão, ele também deu a semente, do que ele planta. Esse aqui é o mesmo feijão? Esse é o carioca. Carioca. Aí tem umas bananas, uma fileirinha de banana que... Tudo vizinho que foi dando. Foi dando. Isso é muito legal. É. Agora, esse feijão, você vai capinar ele? Como é que você vai limpar? Como é que você vai fazer? Porque não tô vendo espaço aí para limpar ele. Agora eu te pergunto o que que eu vou fazer. Ah, é? Você quer... Não sei, a gente não sabe. O Sebastião falou que vem ajudar, que é um vizinho... Eu acho que vocês vão ter que arrancar com a mão isso aí. É, ele falou que não ia ter espaço. Vai ter que ser com a mão, é. Esse é um trabalho manual. É. Bom, então estamos de acordo. Porque a gente tá aprendendo fazendo, né? Aí tem o abacaxi. Abacaxi também, assim, era... A gente ganhou abacaxi brotando. Ah, e aí vocês plantaram. Plantamos. Uhum. Aqui tinha cenoura, mas a formiga comeu tudo, não sobrou. Então, essa era a próxima pergunta, né? Até quando a gente conversou no telefone eu não te perguntei. Como é que vocês fazem quando dá formiga? Deixa a formiga comer? Não, não tem a história do não combater, né? E não usar química, isso, nada. Então. Tem algumas alternativas, eu até vi a sua que você revolve. Eu faço, eu tenho várias. O miolo do pão, né? Ah, não sei o do miolo do pão. Porque daí elas levam pra dentro do formigueiro e como elas se alimentam num fungo... O fungo mata, o pão mata? É, o fungo do pão, se não mata, detona bastante e atrasa a vida delas. Eu tô pondo gergelim que faz essa função. Gergelim, que é bom também, mamona é bom. É, folha de mamona também. Folha de mamona. E aí tem aquela bioisca, né, também. Então, essa bioisca, eles estavam desenvolvendo uma que não fosse tóxica, que não fosse... Já tá pronta? Já tá pronta. Ah. Lá, eles indicam lá na... Ah, essa eu não sabia que tinha. Só que eu não consegui comprar, porque precisa da inscrição. Ah, é? É. E como eu ainda não tenho, ainda preciso ir no contador. Tá. Fazer isso, eu não comprei. Vocês estão montando uma empresa, então. É. Bacana. A gente não compra, mas também ela não é imediata, né? Ela demora uns 3 meses para começar a fazer efeito, porque ela vai combater o fungo, ela não mata a formiga. Isso, é. Tá. Tá cheia de barro. Não deixa efeito residual ali, né? É. Agora eu queria... A gente tava falando de punk, né? Queria saber se vocês conhecem, por exemplo, essa aqui, ó.
é o picão, ó. Esse aqui você pode usar como uma verdura. Você pode usar todo dia isso aí. Sério? É. Eu vi o cavalo comendo. Você já viu o cavalo comendo? Aham. Uhum. Então a gente pode comer. Isso aí, além de ser um ótimo alimento, isso aí é medicamento também. É. Aquelas coisas que são antioxidantes, uhum, antidiabetes. Ah, eu tenho um livro de plantas amarela. Medicinais, fala do picão só. Toda hora. Então, procura o picão porque vocês têm bastante aqui. Eu entendo picão. Que quando tem ainda a planta, parece que ela, de algum jeito, a gente pode aproveitar, né? Uhum. E ele cura anemia, né? Anemia também. Eu, quando tinha criança, mas pequena, faz salada? Eu dava aquele amarelão na criança, que a turma chama de icterícia. A gente dava banho na criança. Isso, com isso hepatite, aí. Né? Mas aí faz como? Salada ou refogada? Eu acho mais legal refogado. Refogar. Isso aí. Refogar. Cruzinho, ele vai folhas? Ser mais consistente. Só né? Folha ou talo também? Se for macio, pode ser o talo. Isso, a ponteira que eu te dei aí, você pode comer tudo. Olha. Nossa, tá. Eu ia tirar as coisas daqui, já vou tirar. Não, e é levar. Só pra você saber, porque daí não, na hora que você demais. Tá limpando. Mata, né? A hora que for limpando, tipo, porque a gente acha que tirou uns ali. Tirou um monte. Pra mas lá isso aí, um ele vai nascer, né? Só pra você, um dia que você não tem uma verdura, você pode comer isso aí. O chá dele é super diurético também. É? Chico, isso aqui é comestível? Isso também é comestível, ó, que ela tá mostrando. Sério? Isso é a trapoeraba. Só que essa daí. Você precisa fazer aquele negócio que eles chamam branqueamento. Ah, eu tava quente, vendo esses quente, frio. Você tira, exatamente. Como a taioba, né? A taioba não precisa não, fazer, mas... A roxa, eu acho que eles... Ah, a roxa pode ser, isso. É, mas é a taioba comum, não. Olha, amor. Todas essas... Como chama essa? Trapoeraba. Trapoeraba. Todas essas, até aquela que é roxinha, pintadinha... Pequenininha, grandinha, todos podem comer isso aí. Mas faz o branqueamento. Come refogado também? Refogado, tem que comer refogado por causa do branqueamento, né? Beleza, hein? Você vai aí, pelo que menos. A gente plantou, que a turma indicou que é comestível, é o peixinho, né? Peixinho, é. Bom, agora que a gente começou, né? Vamos lá. Vai lá, aula do Chico. Mato chimango. Essa aí, vocês têm que ver a flor dela, que é uma flor roxinha. Roxinha, linda. É. Então, essa aí, eu uso para problemas de aparelho digestivo. Eu não sei o que a Agostina vai falar. Você sabe para que serve o mate-mango, Agostina? Não, eu sei que é remédio, mas eu não... Para que você não sabe, né? Não. Então, uma vez me falaram que eu tava com hepatite e recomendaram isso aí. Olha, e aí faz um chá? E também é para dor. Fazer chá. Verdade, aqui a gente chama de... Eu tô com um livrinho de plantas que eu quero fazer, eu vou por ele. Então, a Agostinha está falando que chama mato de mamangava. Porque tem aquele bichinho, aquela grandona. Uh-huh, assim. A abelha mamangava vai nisso aí. Tá bom. Né? Ah, e esse aqui, por último, vamos falar. Essa parece aqui... um hortelã, uma menta, né? Mas essa é a erva de São João. Não é o hipérico, que é o europeu. Isso aí é a erva de São João daqui do Brasil. Isso aí é para dor também. Isso e aí é para qualquer coisa de dor. Dor de osso, dor de batida. É? Olha só. São João. Chá também. É chá. Agora, não use as flores. Não sei, pode ser que sim. Pode ser que sim, nunca pensei nisso. Mas não use as flores. E as flores disso aí é azulado e branquinho. Azulado e branquinho. Usa só as folhas. Só as folhas. É. Mas isso aí você tem o livro das Punk, do Knupi? Então, eu comprei um livro de plantas medicinais, só que ele não tem imagem. E aqui não tem Google, não, né, fia. Pra gente conseguir olhar. Então eu vou recomendar, compre o do Lorenzi e do Knupi, Punks. Tá. Eles são ótimos, porque tem identificação do jeito que não dá pra serrar. Tem uma menina no Instagram que eu gosto de ver os... Quem que é? Os posts dela, eu esqueci, acho que é Punklândia. Essa eu não conheço. E aí ela, a da taioba roxa, eu até vi no post recente dela. Tem o Mato no Prato, que é legal. Ah, é? Tem vários matos de comer, come-se. Tem bastante literatura sobre isso. É porque vocês não estão com a internet, não, né? Não temos nada. Então... Mas em breve teremos. Aí já dá pra pesquisar em loco, né? Às vezes eu anoto tudo no papel, quando vai pra São Paulo eu olho, aí chega aqui eu esqueci. Então... Mas vocês podem tirar foto também, né? E fazer o nosso catálogo. Legal. Aparentemente a terra de vocês parece bem fértil, né? O que vocês acham, Agostinha e Neide? Verdade. Não parece uma terra boa aqui? Uhum. Eu acho que a terra vai ficar fértil com o processo que ela tá fazendo agora. Porque a terra aqui não é muito boa. Então é porque eles colocaram... Uhum. É mesmo? Olha só.
a turma, os vizinhos, quando vem aqui, até um moço que ajudou muito a gente na casa, eles elogiaram a terra e falou, todos falavam, nossa, ô terra boa que vocês têm aqui. Mas terra boa que já tinha ou por que vocês fizeram? Vocês não, por já ter, porque eu acho que é muito recente também o que a gente fez aqui, né? Gente, mas... 10 anos parado ajuda. 10 anos parado. Isso ajuda. E tava arrendado para pasto também, tinha pasto muito extensivo. Gado. Então você vê que tem área ali, super, por exemplo, árido. Uma montanha que tá... Careca. Que precisa dar... Montanha sofre mais, né? Tem várias regiões. E até tem um tipo de compostagem mais gigante que eles fazem em áreas assim. Mais degradadas. Você faz isso que a gente fez, só que em grandes proporções, né? No macro mesmo. É, isso aí, mas não é o momento ainda. Não. Mas será que essa terra preta dá diferença da terra vermelha? Eu acho que dá, viu? Eu acho que a vermelha é melhor. Você acha que a vermelha é melhor? Eu sempre acho que a preta é melhor. Eu também acho que a preta é melhor. Não sei, eu gosto de cor, então. A preta... Ah, pelo que a gente misturou, quando a gente chegou nessa casa, ela estava dominada por cocô de vaca, a varanda, tudo. Então a composteira já virou, começou com isso. Começou a brotar dessa terra preta e desse cocô. A gente falou, olha que rico, né? Isso. E também tem um lago ali, não sei se vocês viram, na chegada? Uma pedra. Nossa, já a primeira coisa que eu vi, então, eu falei, esse lugar... Não existia essa pedra, ela estava coberta de terra. Vocês descobriram depois. Aí a hora que a gente viu, tinha um pedacinho assim, começou meu pai e minha mãe que fizeram essa função. Começaram, pegaram enxada, começaram com a pedra, e virou jovem de todo mundo. Não, aquele lugar já tem um paisagismo natural. E aquela terra estava maravilhosa, era fértil. Também veio tudo para volta da casa, a gente começou a trazer. Ah, tá. Então vocês pegaram. A gente trouxe aquela terra para cá. Da próxima vez, talvez, quando você vier, traga um short de banho que a gente vai arrumar ele para nadar. Tá bom, legal. Chico, olha a trançagem. Tem trançagem aí também? Aqui, ó. Nossa, essa é outra planta também que é muito conhecida. É muito você pega a folhinha para mostrar para ele? Ah, tá aqui. Oh, ah, ela é peludinha. Então, isso aqui é de comida e de remédio. Saúde. Olha só. Isso é para dor também. Ó, tem dois pés. Como chama essa? Trançagem. Tranchagem, plântago, tem vários nomes. Vários nomes. O pessoal aqui conhece de trançagem. Interessante. Tem mais coisa na horta, não? Tem uma outra. Não, aí a gente fez ali fruta. Aqui tem... Minha mãe plantou laranja. E lá na frente, perto do galinheiro, a gente fez uma outra área de frutas, que é a gente que plantou também, ainda não tem nada. Tem lixia, carambola, vamos no galinheiro, pitaia. Então. E aí o galinheiro tá lá para ajudar a combater... algumas praguinhas? É, o que vier. Mas vocês criam as galinhas presas ou soltas? Não, soltas. Tá por aí, eu não sei onde elas estão. Ah, elas estão por aí? Estão. E o bicho não pega? Então, a gente tava opa, essa aqui é a principal também. Ah, que dá aquelas bolinhas? É, essa aqui dá bolinha. Ai, é linda, eu faço de vaso. Então, essa aí é chamada de Maria Major Gomes, Maria Gorda, Beldragão, alguns lugares ora pro nobis. Isso aí você pode comer de salada também, ou refogado. Sério? Ah, isso como aí... é esse último nome? Esse eu já ouvi falar. Ora pro nobis. É. Mas não é a ora pro nobis mais conhecida. É, porque eu plantei a ora pro nobis. Também chama de ora pro nobis essa. Agora, se você pegar um galinho disso aqui e enfiar na terra, já nasce. Que beleza, tá? Não, eu vejo isso em todo lugar. Então, em São Paulo também, do lado do poste. São Paulo também tem, do lado do poste, Eu também. Onde o cachorro faz xixi, né? Na rua eu vejo assim e falei, nossa, embaixo dessa árvore dá pra comer tudo que tem aí. Olha só. Que demais. Então, eu uso, eu tiro e faço enfeitezinho. Ó, os tomatinhos. Tomatinhos. Isso também nasceu do... Nasceu um monte. Na compostagem. Nasceu grande também. Legal. Ali na frente eu plantei... Eu achei que eu tivesse plantado melão e melancia, mas eu fui ver, deu abobrinha. Então viva a minha ignorância. E junto nasceu tomate, que eu acho que estava na terra da composteira. Então, eu acho muito legal isso, a gente pegando o que vai nascendo e já dá força para aquilo, né? Eu acho mais fácil até, né? Eu faço bastante isso. E também, senão, é tudo, né? Um gasto, uma energia, exatamente. Ir buscar, tem tudo aqui, é mais não econômico, precisa. Em todo sentido. Olha a florzinha da erva de São João, olha para vocês verem, tá vendo? Tá. Eu uma falei azul, mas também. É meio roxinha, né? Aí a florzinha dela. Linda. Nossa, gente, precisa desse livro. É, eu vou fazer nosso livrinho.
Aqui essa trapoeraba que eu mostrei pra vocês, ó. Ela dá flor, tá vendo essa flor azulzinha aqui? Que lindinha. Pode a flor. Comer também, vocês podem. E ela vai, né, também essa. Não, esse aí é invasivo também. Chico, o que você sabe sobre essa plantinha aqui? Essa aqui? É. Qual que chama essa aqui mesmo? Minha mãe faz uso dessa planta aí. Isso aqui que é? Sete sangria. Ah, é isso. Não é mesmo. Sete sangria? Sete sangria, tem razão. Eu não sei pra que serve sete sangria. Você sabe, que... Neide? A minha mãe fala que é pra diabetes. É? Porque ele é diurético. Eu não sei, eu sei que uma vez eu tomei, que me recomendaram, mas não lembro pra que era. Ah, eu tomei também, eu tomo sempre isso aí. Como que você faz? Chá. É. Ele é diurético, ele é bom. A minha mãe fala que toma, a minha mãe eu tem diabetes, chão, né? Faz mal, que depois eu acho. Ela toma muito. Eu vou tomar. Eu joguei. Você faz com raiz e tudo. Era não, essa? Não, se foi. Não. Mas tudo bem, tô no chá de novo. Ali tem uns pezinhos, tem que deixar que ele vai embora. Eu vou. Ah, aqui, Mariana, ó. Tá aqui, ó. Tem 95 anos. Sete sangria. Eu vou fazer isso chá hoje pra mim. Olha como é a florzinha. Mariana. A minha mãe tem 95 anos, antes ela fazia muita garrafada. É. A sua mãe tem 95 anos, por que você nunca entrevistou ela, filha? Pois é. Pois é, né? Vou levar você. Precisa eu vir aqui pra falar pra você isso, né? Ah, mas hoje ela tá muito baqueada. Ah. Mas ela fala, tá bem. Lúcida? Lúcida. Isso é o que importa. Orientada. Ela só não escuta muito bem, mas assim mesmo fala bem. Fala alto, ela, né? Ela ouve. Ela não escuta. Ó, aqui a formiga atacou. Aqui a formiga atacou. Ih, eu tô surpreso que tem pouca formiga até aqui. Tem nada. Nossa, ali tem um formigueiro gigante. Tinha um que tinha uns 30 metros. Mas eles migraram, a gente aterrou ali, fez uma... Ah, instalou a fossa, a biodinâmica. Aham. Ah. Nós vamos passar pela fossa agora? Vamos. E aí elas migraram, impressionante que elas migraram pra cá. Ah, porque elas têm uma rede de túnel embaixo. De repente elas saíram por outra saída. Elas saíram aqui minha mãe plantou umas coisinhas. É, que tu mostra lá de próximo. Pode ir. Boldo você conhece, né? Claro. Bom, boldo, todo mundo sabe. Ah, aqui tem uma sortinha perto da... Perto de aqui casa. Aqui tinha uma composteira que nasceu tudo. Essa é a composteira. Começou, a antiga, é a primeira. Então, isso aqui vocês não colocaram serragem, nada? Ou tem serragem? Acho que aqui tinha, não tinha? Serragem... Você acha que não? Eu acredito que não. Tá. Aqui tá com cara de ter serragem. Tinha serragem nessa, né? Foi? Serragem? Alguma madeira não. Que eles mexeram? Não. Nossa, ela ficou com uma cara que tem serragem, né? Olha aqui, ó. Eu acho que porque isso daí tá caindo depois, ó. Melhor olhar por aqui. Aí é mais... Ah, aí aqui sim. Tá, aqui tá, aí ó. Tá sim. Vendo? Se nossa, for por baixo. Que linda a terra. Ó, aqui tá aqui, aqui tá. Uma larva ó. Gigante, como chama, né? Pão, né? Que eles chamam. Que ela é boa pra decomposição. E que dá pra comer também, né? Ah, eu tô dando pras galinhas e pros patos. Elas adoram, né? Nossa, é uma briga, sai né? Sai um monte ai. De minhoca. Então, ih, tem que ir gente, essa terra aí dá qualquer aqui. Coisa. Ó, nossa. Tá vendo os bambus aqui, ó? Eles já estão meio decompostos, mas estão aqui. Ah, era aí que exatamente que era a composteira. A composteira tava aqui. Ela era bem grande até ali. Que legal. E só sobrou isso, ó, isso aqui tudo eu tenho que tirar daqui ainda, que a gente não tirou. Vocês vão fazer outra composteira aqui ou vão fazer não. Horta aqui? A gente pôs aqui só porque tava mais perto fácil da lá casa. Da casa, mas é melhor perto da horta, né? Legal. Ah, vocês têm taioba ali. Tem sim, bastante sim, lugar, taioba. É. Já tinha, né? Já. Legal. Vamos ver a fossa? Ah, não dá pra ver nada, né? Porque não, tá mas aí você coberto. Explica. É. Você explica a localização em relação à casa e tudo. Vocês deram uma mexida na terra aqui, né? É. Aqui veio terra... Tava bem... Aqui era bem um declive muito maior, né? E uh-huh. Aí só jogou uma... Ah, vocês aterraram aqui. Um pouco. E aqui tinha a fossa antiga. É. Aquela fossa que é um buracão, né? E já tava vazando, assim. Nossa. Então veio como que chama? A máquina. Né? A máquina, né? Afundou, a gente jogou terra por cima. A gente até fez um buraco de fossa também pra gente. Pra enquanto... É, mas aí depois a gente foi medir, tava do lado aqui da água. Não dava. Uhum. Aí a gente falou, cobre de novo porque tá muito perto. Vai contaminar. E a gente veio pra cá porque, assim, pela topografia, assim, pelo nosso desenho, não tinha muito onde pôr essa fossa. Porque precisa ter um leve declive, sim. Né? Então atrás da casa já não podia. Pra cá tá água perto. Então o único lugar ali. Que sobrou foi em frente. Então porque conta pra nós como que é, porque tem vários modelos dessas fossas, né? São o quê? São três, tipo, tambores de cimento? Como que é? Não, a gente faz dois buracos, um deles é mais profundo e já vem pronto como uma caixa...
como uma caixa d'água mesmo, esse biodigestor pronto. Você só faz a base reta, coloca ele e deixa 20 centímetros de ar lá pronto. É isso, então é um biodigestor pronto. Pronto, e aí você só faz um caninho que liga para onde vai o lodo e o outro para onde vai a água tratada. E quanto vocês pagaram nisso aí? Foi em torno de mil e pouco. Mil e pouco. Tem, eu vi que tem duas empresas já que fazem, mas se procurar deve ter mais. Eu comprei a que tinha aqui em São Luís. É mais barato que você pagar uma fossa e contaminar o meio ambiente. Muito mais barato. Olha só. E assim, é mais rápido também. Sim, é mais e você limpo, pode utilizar não depois. Enche, não tem que ficar... Você pode utilizar, pode utilizar. Mas... vai virar um pó, né, o lodo depois. Mas você aproveita o gás também? O gás tem uma tampa nesse biodigestor onde você levanta para ele sair. É, porque tem alguns que vai formando uma câmara e você pode usar esse gás, né? Então, essa própria tem uma maior que já tem coisas a mais, mas aí ela era muito grande para nossa família. Ah, precisa ter um abastecimento constante. A gente escolheu a do tamanho para nossa família. Beleza. Vamos ver as galinhas? Vamos, então. Não sei se elas estão ali, o galinheiro. Ah, tá. Você vai mostrar o galinheiro, então. Eu não sei onde elas estão. Ó, tem girassol nascendo aqui ou vocês plantaram? Não, nasceu tudo espontâneo, porque a gente tem papagaio. Ah, é isso que tá falando aí. É, tá ali no limoeiro. Então nasceu bastante girassol, nasceu aqui, nasceu ali. Nasceu bastante. Vocês têm inhame ali também, vocês sabem, então, né? Então, eu que plantei isso. Ah, esse foi você que plantou. Eu plantei inhame e taioba em volta dos buracos. Esse buraco esse é... Esse aqui tá o biodigestor. Esse tá o biodigestor. E ali tá a fossa seca. Que eles têm que ficar ao lado. Tá. E aí a água tá indo pra lá, tá caindo ali na taboa onde... Porque a taboa também é um filtro, né? Uhum. Mas depois a gente quer fazer uma plantação específica pra uma outra filtragem. Mas essa água já sai, pelo que tava contando no manual de instrução. Já sai limpa. 90%, 99%, assim, é bem limpa. Legal. É um... bem eficiente, né, esse biodigestor. Que é da... forte e leve até. Ah, ela que faz leve, aquelas caixas d'água, né? Mas ele é de plástico, não? É. Ele é de plástico. Uhum. É pena que é super pesado, não dá pra abrir, mas é igual abrir uma caixa d'água, exatamente. Sei. Legal. Boa alternativa, né? O galinheiro ali. Ali a galinha. Isso aqui é uma castanha portuguesa? Ela tá cheia de erva de passarinho, a gente não conseguiu tirá-la do alto. Nossa, ali vai ser complicado vocês tirarem, né? Mas ela tava bem pior. Tava toda e agora tomada. Ela tá... tirou o que dá. Eu acho que dá pra salvar, né? Ela tá renascendo aqui das cinzas. Legal. A hora que der uma castanha, nossa, imagina. Bom, galinheiro não dá pra ver as galinhas, né? Não, elas são por aí. Ah, mas eu vou pegar esse visual aqui, que é bonito, viu? E ali era a casa dos patos, mas a lontra comeu os patos. Olha, ah, ah, é? A lontra comeu os patos? Todos? Isso que eu ia perguntar, e as galinhas não pegaram? A gente tá pondo pra dormir, fechando pra dormir, por isso que tem casinha. Tanto dos patos quanto que as galinhas, elas ficava são, nas árvores. Elas são mais ágeis. Espertas. São mais ágeis do que o pato. Não... A gente pato... fez a casa depois que comeram o primeiro pato. Aí deu aquele mas aí desespero. Não deu, mas... Porque as crianças ganharam pato de Natal. Tava um bichinho, nadavam com o bichinho no lago. Ai, e aí deu aquele desespero. A gente fez num domingo com o que tinha de madeira a casa dos patos. E fechava pra dormir, mas a lontra começou a pegar de manhã. De dia. De dia. Vocês viram ou não? Não, e a gente tava aqui plantando, né? Num dos escutou dias. Escutou a berrareira? Nada. Não escutamos nada. Ah, não escutaram nada. A gente porque viu o pato, pena. Ele não grita alto, né? Ou senão a lontra ele... vai no pescoço e já era. Já era, ó. Pega e arrasta. Então, a gente achou um corpo achou, só, é. Tadinho. O rastro tava lá, o pato sem cabeça. Começou a cabeça. Comeu, que danado. Podia comer inteiro, né? É, podia aproveitar, né? Que estranho, né? Ou vai ver que chupa só o sangue, né? E a perna. Interessante. Não sei, e agora a gente vai cercar um lago para ter patinho. Puxa vida, vai ter que cercar um lago, mas né? Mas a gente vai cercar lago para lá. Ah, tem tá, muito não, lago. Porque pra lá, cercar isso aqui ia ficar feio, não, né? Não, aqui vai virar uma piscina natural. Aham. O sonho nosso. É. No muito plano legal. Das ideias. E para lá vai ser o dos patos aí. Beleza. Gente, mas então acho que é isso, né? A não ser que vocês queiram mostrar a casa, mas... Não, você que manda tudo. É, o povo adora saber como que é a casa, se vocês então, quiserem lá. Mostrar. Vamos lá. Na verdade, quando você a Agostina me falou, ah, o Chico quer falar com você, eu pensei, ele tá doidão. Por quê? Porque eu vejo os vídeos, só tem propriedade formada, coisa linda, e aqui a gente só tem sonho, então...
Não, mas eu acho justamente, é importante, tá, né? Começando, né? Mas vocês têm sonho, mas vocês têm uma energia muito legal de vontade, realização. Né? Isso é que conta também. E vocês já estão fazendo de um jeito bonito, eu acho bacana. Essa casa já era assim? A Augustina pode falar, tava destruidaça, né? Tava mais detonada. Imagina, 10 anos e o boi ficava aqui debaixo dormindo. Mas as telhas estavam inteiras, né? As telhas, a gente trocou algumas, assim, mas estavam. Vocês pretendem manter esse telhado assim? A gente queria trocar o telhado. É. Esse telhado aí é meio. É, o telhado. Opa, paradinha. Conhece essa? Não. Essa aqui é o caruru, o bredo. Eu já comi muito isso aqui, cru e também refogado. O pessoal agora tá falando, o pessoal que estuda, diz que precisa dar o branqueamento. Ah, é? É. Mas não sei lá, se a gente for comer esporadicamente, não tem aquele cuidado todo, né? Mas esse aí também é outro, que dá sozinho. Dá, olha aí. Isso aqui é mato, né, Agostinho e Inês? Nós comemos muito no feijão. Vocês comiam no feijão? Muito no feijão. É. Pra matar fome mesmo. Matar fome. O feijão tava pronto, jogava lá dentro, né? Que nem a serraia. É, nem a serraia. Quem gostava muito de serraia em casa era meu pai. Eu gosto de esses matos aí. Ah, a gente tem que aprender a comer esses matos. Você conhece a serraia? Eu sei. Lá em frente a Marinês tem um monte. A gente já pegou lá. Serralho eu conheço. Ah, seu pai e sua mãe estão aí? Então, acho que não. Oi. Isso aqui não é mentruz? Isso aqui que tá no chão? Então, esse aqui é mentruz também. Nossa, eu falei pro meu pai ontem que eu precisava de mentruz. É, se sair do sol, sai um pouquinho do sol. Aí. Aí, vai. Tudo esse aqui é o mentruz, só que eu não sei, isso aí eu acho que come também, viu? Mentruz a gente faz come, remédio, né? Faz e eu não sei pra que serve, porque eu nunca usei. Não, meu pai faz infusão com álcool e depois você põe na pra batida. Meus qualquer avós, coisa que quebra. E pode beber também. Eu, como eu não quebrei nada, eu não sabia pra que servia. Pode beber, faz xarope, né? Olha lá, você tá usando? É, ele machucou, por isso que a gente foi pra São Paulo. Ah. Caiu? Você abriu o joelho? Quem que tá ali? O pai? Meu pai. Opa. Meu pai que plantou lá aqueles feijões. Mãe, eu vou colher duas abobrinhas. Bom dia. Bom dia, tudo bom? Vocês são o pai e a mãe da Mariana? Isso. Muito prazer. Como é que é o nome de vocês? É Newton e Maria Cecília. Maria Cecília, é. A gente veio mostrar a casa aí, vocês se incomodam? Não. Bom dia, pessoal. Fica à vontade. Vai lá, né? A mulher que gosta de mostrar mais, né? A varanda é ótima, né? Era a casa dos bois, né? Nossa, os bois dormiam aqui, era só cocô de vaca. Mas essa varanda é uma delícia, né, gente? É, a gente fez o chão, né, e trocou esses pilares que também estavam destruídos do boi. Mas a gente fez tudo simples. Mas eu acho que o barato é esse mesmo, né? A gente aproveitou tudo como estava mesmo. A casa é original. Menos trabalho e integra mais com o entorno também, né? E aí pra gente também conseguir vir rápido pra cá, né? É. Mas vamos lá. Fala aí, aí daqui a pouco. Pessoal, o que vocês acharam do Chico Abelha? Ah, não, ele não tá na hora, Lucinha. Não é? Depois você fala isso não vai gravar. Não, quero gravar. Ah, tá sem luz, eu ia acender a luz, mas não voltou. Ah, mas a câmera pega. Acabou. A paçoca aqui no lugar dela não é aqui. Ixi, mas quando vem gente em casa, os cachorros eu sei que folgam, né? Então, aqui a sala, a gente aproveitou todo o móvel que a gente tinha, não comprou nada. Você tinha lá em São Paulo? Tudo tinha em São Paulo, na casa da minha mãe, na casa da minha irmã. No escritório. Tudo que tinha mais, então aqui é um compilado de coisas. Ótimo. Na casa da avó, do cunhado. Tô vendo, isso aqui era na casa da avó, né? Da avó da minha amiga. Da avó da sua amiga. Legal. Então foi, a gente foi compilando tudo que todo mundo tinha. Que legal. Aí, a casa já era com laje. Já era com laje, essa laje vai ter que refazer em algum momento, mas já era. Mãe, por que eu não passei aquela planta quando eu quebrei o braço? Então, agora eu acho que ela não sabia. Você ensinou. É. Não, quem ensinou foi a Neide, eu também não sabia. Mentruz? É. E tem mentruz lá. Você pode passar em São João também. Nossa, olha que arejado. Não tinha nada chão, né? Ah, não tinha chão? Não. Era chão de terra? É. A gente só pôs esse cimento queimado, porque a gente ficou dormindo no chão muito tempo. E aí era um frio
gelada, a gente dormia, todo mundo, meus pais e a gente Vocês no mesmo quarto. No chão? Nem colchonete? Não, a gente punha lona, né? É. Várias camadas, assim, porque era bem úmido. Nossa, mas olha, vocês, parabéns, viu? Porque a casa, o quarto mas ficou... Mas assim, ó, é bambu, ó, varela, é tudo daqui. Não, mas olha que gostoso, olha a luz que tem aqui, gente. Isso aqui tá muito luminoso, tá lindo. Pode entrar nesse outro? Pode, aqui ficou das crianças, ali dos meus pais. Olha que delícia, gente. Tudo branquinho, super... A gente que pintou as portas e tudo mal pintada que eu não terminei. Vocês pintaram do que a parede? Branco. Mas o que? É tinta mesmo. Latex? É. Não, tá lindo esses azul clarinho também. Olha, não, aqui não precisa muita coisa não, gente. Não, mas assim, tinha água, tinha um buraco aqui, por exemplo, que ia pra fora. Ah, que é onde escorria, né? Tinha umas coisas que... Tinha fogão de lenha aqui dentro? Não. Não? Não, quando a gente chegou, acho que era fora, né? Era fora. E os bois levaram, derrubaram. Os bois levaram. Lá naquele lugar lá, não sei. Onde tá a composteira, né? Era a cozinha. Era de pau a pique. Agora a gente quer fazer aqui, ali fora. Separado do corpo da casa? Porque ali já tem um reto, né? Ah. É, mas é que fica de frente pro lago. Aham. Uhum. Ah, vocês vão fazer ali onde que tá essa construção, é isso? Isso tudo vai sair, tá? Tá uma bagunça, assim, por causa da... Não, é que eu tenho dó de fazer o fogão muito longe da casa, porque aí você tem que atravessar uma área pra chegar lá. Uhum. E no inverno é gostoso, que ele dá uma aquecida também, né? Bom. É, não sei, porque aqui na casa não cabe dentro, né? Você vai ver, é pequenininha. Eu não gosto de fogão a lenha dentro de casa. Não, sabe, né? Por quê? Por causa da fumaça. Então, mas um fogão a lenha bem feito não dá fumaça, gente. O meu lá não dá fumaça. Mas o meu a gente precisa aprender a fazer fogão a lenha com você, Chico. Não, não é nem eu, foi o seu Olívio que fez. Mas... Ah, e aqui é um banheirinho. A pia a gente trouxe pra fora, porque era muito apertadinho lá dentro. Uh-huh. E pôs uma paredinha de box, assim, tudo coisa simples. Bonito, Mariana. Não, ficou muito legal. E aqui é meu quarto, que vai entra pela cozinha. Ah, é? Esse é o nosso quarto. A gente dormia nele, que era o único que tinha... Ah, mas isso aí, vocês têm uma cama que eu sempre pensei que dá pra fazer, botar esses estrados aí. O pallet. Eu acho tão prático, é pallet, né? É. Chama. E eu gosto de dormir nessa altura mesmo. Bem legal. E a cozinha a gente fez pia, mas também de cimento. Nossa, essa pia é maravilhosa. Foi o fogão, né? A gente ficou um tempo com aquelas boquinhas de acampar. Muito legal. Mas nem tem um armário, a gente pôs caixote, assim, só pra... Uhum. Temporário. Fica temporário. Esse móvel. Né? Esse móvel aqui não é nosso, ele tá emprestado. Como um monte de coisa aqui na casa. É do meu. Da bisavó do meu cunhado, veio da Alemanha de navio. Que isso? E eles não tinham de pôr. Da original, aqui tá tudo alemão. Tudo em alemão, porcelana. Nossa. E vidro, tudo original. O vidro original? Tudo original. Não quebrou na viagem. Não quebrou. Só quebrou isso aqui na viagem. Uma parte. Que não quebrou vindo da Alemanha, quebrou num dos transportes aqui do Brasil. Legal. E aí a gente falou, então vamos deixar guardado no sítio. E aí, gente, vamos terminar o vídeo? Vamos. Pega uma aguinha. Você desligou aqui? Não, nem mexi. Não, pra ficar um baixinho, pra gente terminar, é. Pode desligar, né? É, um pouquinho, só pra gente terminar. Ou senão vamos lá fora. Vamos lá fora. Então. Que é uma costela de boi que tá na panela de pressão. Opa. Vamos lá fora? Vamos. Não, mas vamos pra lá, porque senão aqui o povo vai começar a falar e... Tá. É que aqui tem um varal, não sei se é um lugar. Não, mas sai lá pro outro lado. Aí tem o carro, vamos ali. Tá no bordo. Não, gente, peraí também, né? Você tá falando com uma diretora de arte, sabe? É, eu sei como que é. Vamos ali, não? Vamos. Ali, assim. Aqui, ó, aqui tá bom. Amor. Ah, voltou a luz. Acho que voltou porque no fogão tava aceso o LED da luz. Ah, eu nem percebi no fogão. Ah, acho que aqui ficou bonito. Ah, aqui é meu berçário que tá pobre, mas... As mudinhas. Tô fazendo aí. Então, Mariana e Pedro, qual é a próxima etapa aqui que vocês... As etapas... É ir mergulhar, dar um pulinho na cachoeira. Ah, é? Tem uma cachoeira Ótima aqui. Ótima resposta. Tem uma cachoeira aqui dentro? É, ela é no limite divisa. De três terrenos. Um deles é Você tem não. imagem dela? Acho que a gente tem, sim. Tem Manda foto, pra mim, um monte. Pra eu botar aqui na claro. Hora. Claro. Que legal. Isso foi uma das coisas também que... Não, mas é, depois não dá tempo da gente ir lá fazer o toninho. Isso foi uma das coisas também que, além da terra, falou, nossa, tem uma cachoeira 7 minutos andando,
E a gente trabalha, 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 vai lá e dá um mergulho, né? Meia horinha e volta. Dá até pra vocês produzirem energia aqui, se tiver uma queda razoável, né? Não sei quanto que é. Ah, mas aí já tá na parte do outro vizinho. É, uma também, divisa. Né? Mas vocês dividem a energia. É, pode ser interessante. É. Acho que ele toparia. Não, mas falando sério agora, a próxima etapa, o que, que é fazer? É continuar essas implantações que vocês estão implantando ou tem alguma mudança grande aqui? Não, agora a gente está desenhando a paisagem, onde vai ficar cada coisa, mas aí agosto tem plantio de arroz, né? A gente começa o plantio do arroz nas várzeas, a gente vai ter boizinho logo mais, vamos fazer a mangueira, né, nova, os piquetes todos que a gente vai fazer por piquete voazan. Divididinho os bois. Piquete voazan, central. O piquete voazan, eu pego um espaço que eu teria um extensivo e divido em 16. Então, o boi fica 2 dias em cada, tá, em cada pasto. Às vezes tem até um galinheiro central, que quando o boi sai, as galinhas entram. Tá. E elas ficam, podem ficar juntas também. É. E aí, no próprio piquete, já tem composteira também, em cada piquete desse vai ter uma composteira. Vai ter uma composteira desse tipo. É. Que legal. Isso é da biodinâmica também, não? O Voisin é um francês que não é da biodinâmica, que estudou, acho que tem não sei quanto tempo. E a biodinâmica? Não. A única coisa que a biodinâmica acrescentou é o preparado. Então você vai na terra antes e aplica o preparado 500 e põe uma composteira do lado do coxo ali da água, porque aí tá mais fácil de recolher o esterco. Legal. Mas assim, é o princípio do voazã, exatamente. Tá certo. E vocês vão comer essa carne? Porque você acabou de falar que vai fazer uma costela, né? Se vocês quiserem também, tá uma costela de boi ali, na pressão. Mas a pergunta é assim, pra quem tá de fora, o povo alternativo é tudo vegetariano ou vegano, né? A gente come. E vocês comem. A gente come, mas eu sinto, eu não sei, algo dentro de mim, de nós todos, né? A gente acho que não vai deixar de comer, mas tem comido menos carne. Tem comido menos. Mas nós somos carnívoros, a gente gosta. Legal. Mas um próximo passo também, mas eu acho que é mais a longo prazo, é fazer os chalés bem isolados para ter uma experiência em loco. Acho que a pessoa pode vir aqui e vivenciar isso tudo, né? Além e ter essa quebra que a gente está tendo de relação com o tempo. Que acho que para isso foi uma das coisas proporcionar para as outras pessoas. Para as outras pessoas e comer alimento que a gente está plantando aqui, né, com vitalidade. E aí a gente pensa nos chalés perto de nascente também, que tem várias nascentes. Uau. Então vamos ver. Mas aí o sítio tem que estar mais formadinho, né? Para eles terem uma sítio, experiência que agora completa. Agora tá com cara de abandonado. Não, mas então, é isso que eu falei para vocês no começo. Já dá para ter uma experiência. Se uma pessoa vier aqui com uma barraca, ela pode ter essa experiência, entendeu? Não estou falando que vocês não precisam fazer o chalé, mas assim... Sim, não, com certeza. O vizinho mesmo foi com a filha dele acampar ali no meio do mato Então, já aconteceu, né? E acampou. Legal. Gente, então assim, eu estou me convidando para vir daqui um tempo. Eu vou ficar muito feliz. Quando tiver pronto o chalé ou quando tiver alguma outra atividade, né? Esqueci de falar do arroz. Como é que vocês vão? Vocês vão arar a terra? Porque o arroz... Não, o arroz no charco, não sei se dá pra arar. Mas então vocês vão ter que tirar o mato que tá lá. Como é que vocês vão fazer isso? Então, tô com um vizinho. É o Nelson, ele sabe como aqui. Eu já falei com ele, falei, Nelson, me ajuda porque eu não entendo. Ele não te contou ainda não como me que contou. É. A gente começa. Ele falou, vamos. Eu falei, queria ver agora. Ele vem com o trator. Ele vem com o trator, vê até onde o trator consegue entrar. Tá. Mas eu acho que ele faz uma canaleta também antes pra tirar secar, a água. Né? Secar a água. Depois eu acho que eles cobrem assim, fica um torrão de terra, vira o mato do lado ao contrário. Eu acho que é isso que acontece. Não sei. Não depois sei, eu vou contam. Te contar, porque a gente vai aprender. Vocês têm Instagram, alguma coisa para o povo acompanhar vocês? Fala. O meu é Mariana Cassandra. Vai o seu. A gente vai fazer Mas o seu não é dos sapatos, não, né? Não, o dos sapatos tá é outro, Eu não misturei assunto. Mas a gente vai criar um Instagram do sítio para ir contando essa experiência desde o começo também. Muito legal. Né? Então a gente está com um conteúdo já armazenado. E assim que tiver o nosso trabalho de identidade visual... Como um bom designer, né? Eu tô fazendo o logo de tudo isso, arrumando a identidade visual do sítio. E aí vai ter um Instagram disso, mas por enquanto tem o meu pessoal, que é o Mariana Cassandra. Tá legal, beleza. Gente, então muito obrigado. Agostinha, apareça lá.
Quero que você apareça também. Tira esse celular aí da frente. Eu agradeço você ter feito a ponte, né? Deixa eu ficar no meio dos dois. Ah, legal. Nossa vizinha. Um dos presentes. Vizinhança boa. Que bom. A Agostina tava falando que aqui tem uma vizinhança bem legal, né? É. Gente, então até a próxima, né? Boa. Se Deus quiser, né, Chico? Quer falar alguma coisa, Agostina? Eu espero que você volte outras vezes, não é que não seja só essa. Vou voltar, agora já sei o caminho, né? Então tá. Porque eu errei. Ele veio, tem uma parte e voltou. Agora eu sei onde é. Gente, então boa sorte pra vocês. Sucesso. Obrigado. Legal, obrigado. Eu tô muito feliz aqui com os meus vizinhos. Muito, muito, muito. É um prazer receber você aqui, Chico. Nossa, obrigado. É uma honra, né? É um prazer. Tivemos aula ainda. Obrigado. Tchau.